E neste fim de semana, centenas de católicos aproveitaram para homenagear Santo Antônio de Borba, num dos maiores festejos do interior do Amazonas. Na Orla de Borba, o monumento de Santo Antônio, de 13 metros de altura, chama a atenção do visitante. Conhecido como o Santo Casamenteiro no Brasil, aqui ele está no coração dos moradores da comunidade. A minha promessa, primeiro eu fiz para me carregar o santo todo ano, né? Aí depois fiz para arrumar uma mulher para me casar com ela e, graças a Deus, estou com 20 anos de casado com ela. Aí, tu tendo fé nele, é milagroso mesmo. Ninguém brinca com ele, não. Em Borba, os testemunhos são carregados de emoção. No ano passado, Beatriz foi atropelada e chegou a entrar em coma. Para a família, a recuperação só foi possível graças aos pedidos atendidos pelo santo. Nasci de novo devido às orações, aos pedidos de toda a população que se uniu para pedir a Santo Antônio que eu me recuperasse. Na sala de milagres, que fica na capela da Basílica, são vários os exemplos de pedidos por saúde. Aqui os fiéis também agradecem, pagam promessas e deixam ofertas. E é no mês de junho que o município, distante 150 quilômetros de Manaus, recebe milhares de devotos que vêm até mesmo de outros países. A tradicional festa de Santo Antônio de Borba movimentou o município, que fica à margem direita do Rio Madeira. Já são 258 anos de fé, cultura e emoção. O festejo é considerado o maior evento religioso do interior do Amazonas. Mas o que mais nos satisfaz é aquela consciência que tem dos católicos de virem todo ano para cá. Esse casal de Porto Alegre veio participar da festa de Santo Antônio pela primeira vez. Foi uma beleza, uma experiência única. A programação da festa contou com trezena, arraial e atrações musicais. As missas acontecem na catedral, que em 1993 foi declarada Santuário de Santo Antônio. A gente vê que a simplicidade, a humildade, a pobreza está atraindo muitas pessoas para o caminho do Senhor. O ponto alto dos festejos é a tradicional procissão, que é acompanhada por milhares de devotos que se unem num ato de amor, fé e emoção.